saudade. Tem gente aí? Quando a porta dos seus olhos se fecharam pela última vez e me disseram que eu nunca mais veria você, o sorriso no meu rosto foi inevitável. Uns minutos antes você já tinha me falado que devido à lei de Deus sua hora tinha chegado, mas não era o fim da vida, essa parte de um recado. Eu ouvi que para nós o sofrimento é uma fraqueza, tudo serve de lição, da alegria à tristeza. 30 dias se passarem e eu ainda me sinto fraco, chorando desesperado em frente a esse buraco, tentando encontrar alguma explicação ou transformar meu sentimento em uma nova canção. Mas tá difícil entender, tá difícil entender, tá difícil entender, tá difícil entender que é só uma carcaça que já foi alguém descendo o buraco. Você chora, grita, vale embora agora. Você é fraco. Quando a porta dos seus olhos se abriram em um novo lugar, enamorada do Pai Eterno que está o seu novo lar. Imagino o seu rosto de aliviado, o corpo aqui na terra já estava bem pesado. Essa é a lei de Deus que liberta dos pecados, porém nós que estamos vivos entendemos tudo errado. Da mais breve a mais longa, toda a vida é uma beleza, tudo serve de lição, da alegria à tristeza. 30 dias se passarem e eu ainda me sinto fraco, chorando desesperado em frente a esse buraco, tentando encontrar alguma explicação ou transformar meu sentimento em uma nova canção. Tá difícil entender, tá difícil entender, tá difícil entender, tá difícil entender que é só uma carcaça que já foi alguém descendo o buraco. Você chora, grita, vale embora agora. Você é fraco. É só uma carcaça que já foi alguém descendo o buraco. Se você chora, grita, vale embora agora. Você é fraco.